Muitas pessoas estão, nesse momento, preocupadas com os auxílios emergenciais. Isso vale para os autônomos, isso vale para os trabalhadores, isso vale para os empresários, que também estão aí buscando seus direitos para tentar manter em funcionamento suas empresas, pagando as suas folhas de pagamento. E nós estamos aqui com o Dr. Cid Froy Moreno, advogado, que vai nos ajudar a entender melhor que direitos são esses possíveis. Dr. Cid Froy, boa tarde para o senhor, obrigado por atender o Jornal do Piauí. Há um auxílio disponível, legal, para as empresas, para garantir que possam manter seu funcionamento, mesmo nesse período de pandemia? Boa tarde, Joelson. Boa tarde, Cláudia. Boa tarde a todos os telespectadores. Existe sim. Na linha do que foi previsto há alguns dias e está sendo implantado, que foi a criação do auxílio emergencial para determinadas categorias de trabalhadores que estivessem em parcas condições financeiras em razão da pandemia, o governo também editou uma medida provisória que prevê um benefício emergencial para as empresas. Através desse benefício, as empresas acionam a União, através do Ministério da Economia, e têm a possibilidade ou de suspender os contratos de trabalho vigentes com o pagamento desse benefício. A União pagará um benefício correspondente a um salário mínimo em caso de suspensão das atividades da empresa, ou então a redução do salário praticado com a correspondente redução da jornada laboral. Uma oportunidade também em que a União também fará um aporte financeiro diretamente para os empregados, objetivando a manutenção desses empregos. Caso das empresas que optarem pela redução do salário dos trabalhadores, até que valor a empresa pode solicitar que o governo complemente essa diferença salarial? Porque não é para todas as faixas salariais, né? Exatamente. O que que ocorre? Existe, no que diz respeito à redução do salário e da jornada, existem três limites impostos pela medida provisória. A empresa pode reduzir 25%, do salário e a correspondente jornada, 50% ou 70%. Dependendo do modo de redução, o governo faz esse aporte financeiro, repassa para o empregado 25%, 50% ou 70% do salário do seguro-desemprego que aquele empregado teria direito. Perfeito? Então, existe uma correspondência em caso de suspensão da jornada com a suspensão, perdão, em caso de redução da jornada com a redução do salário proporcionalmente, o governo entra com um aporte correspondente ao percentual dessa redução a incidir sobre o valor do seguro-desemprego, da parcela de seguro-desemprego, a que teria direito aquele empregado, caso ele fosse demitido. Essa requisição tem sido uma coisa fácil de ser obtida na prática ou é algo muito burocrático que as pequenas empresas têm dificuldade de ter acesso, doutor Cid Froy? Cláudia, não é burocrático, é relativamente simples. As empresas que pretendem lançar mão da utilização desse benefício, existe uma forma de acesso através do site do Ministério da Economia, formaliza essa suspensão ou redução da jornada e salário com o empregado. Há necessidade que essa suspensão seja formalizada até por acordo individual entre patrão e empregado diretamente. Formaliza isso, encaminha mediante um site, mediante requisitos próprios que estão plenamente acessíveis no site do Ministério da Economia, encaminha para aquele ministério e dentro de 30 dias esse valor do benefício vai ser depositado diretamente na conta do empregado. Doutor Cid Froy, é muito comum, principalmente nas atividades agrícolas, onde você tem ali, sei lá, no começo do ano, a colheita de milho, no meio do ano a colheita do feijão, e no final do ano a colheita da soja, sei lá, você tem assim uma alternância de intensificação do uso da mão de obra, que se faça contratos coletivos, cooperados, né? Várias empresas ou várias fazendas, vários CNPJs, contratando coletivamente trabalhadores para que eles vá trabalhando para cada empresa e fazendo contratos distintos de trabalho. É possível que exista esse tipo de contrato também no meio urbano para solucionar parte desse problema? Esse benefício, Joel, se ele é liberado para o empregado formalmente contratado, digamos assim. O empregado que esteja no âmbito da sua contratação com tudo regular. Se eventualmente, independentemente da modalidade da contratação, estiver vigindo
um contrato de trabalho com o empregado devidamente registrado na carteira, com tudo correto como manda a lei, independentemente, por exemplo, do período que esse contrato esteja vigindo, de quantos salários esse empregado já recebeu, para quem ele está prestando esse serviço, independentemente desses fatores. Se o contrato estiver formalizado, aquele trabalhador vai ter direito, sim, a receber o benefício, quer no que diga respeito à suspensão, quer no que diga respeito à redução do salário e da jornada. E por quanto tempo o governo federal vai dar esse suporte às empresas e trabalhadores? Vai até o fim do estado de calamidade pública ou ele termina antes disso? Bom, o governo, ao editar a medida provisória, Cláudia, ele fez uma previsão. No caso de suspensão do contrato de trabalho, onde o governo faz um aporte de 100% do seguro-desemprego, o governo estipulou que esse benefício seria devido por 2 meses, 60 dias. O governo entende que neste período já teria condições, por exemplo, de estarmos caminhando para o final dessa pandemia. No caso de redução proporcional da jornada e do salário, a previsão contida na medida provisória é de que isso possa perdurar por 3 meses. Ele imaginou dessa forma, é mais elástico em 1 mês, porque imagina-se que o aporte financeiro destinado a esse tipo de modalidade seja menor. Portanto, se o empregador decide suspender suas atividades com o governo, aportando 100% do seguro-desemprego para os seus empregados, o governo disponibiliza esse benefício durante 60 dias. Se o empregador opta simplesmente por reduzir a jornada e o salário com um aporte proporcional de recursos por parte do governo federal, esse benefício pode se dar por até 90 dias. Só que tem a previsão também. A própria medida provisória diz que o próprio empregador pode reduzir esse prazo, é uma opção do empregador. Ou então, se novos prazos forem editados, em razão, por exemplo, do alargamento desse estado pandêmico que nós estamos vivendo, se novos prazos forem editados, muito provavelmente o benefício perdurará durante esses novos prazos. Mas a previsão inicial é essa, de 60 ou de 90 dias, dependendo do caso. Doutor Cid Froy, nós conversamos nessa semana com o superintendente do trabalho aqui no estado do Piauí, doutor Felipe Salha, e ele falava que ainda estava aguardando alguns levantamentos para chegar a números reais do desemprego no estado do Piauí. O senhor, como advogado da área trabalhista, já tem percebido muitas rescisões de contratos? É preocupante? Os especialistas chegam a falar a respeito de índices para os próximos meses, índices de desemprego? Existe. É um caso muito preocupante, é uma situação bem preocupante. Ontem mesmo conversava com alguns colegas que militam nessa área, que assessoram algumas empresas, eles nos relatavam do caos que está se instalando em algumas empresas, com pedidos de demissões, perdão, não com pedidos, mas com demissões sendo levadas a cabo. As empresas, por vezes, mesmo com esses benefícios disponibilizados pelo governo federal, não estão tendo condições de arcar com outros custos, e as demissões de fato estão ocorrendo. Existem previsões bem preocupantes quanto à possibilidade de demissões. No âmbito do país já se fala no dobro do número de desempregados. Nós iniciamos o ano com 12, 13 milhões de desempregados. Já estão falando no dobro desse número. No estado do Piauí não vai ser diferente. Nós esperamos que essa situação seja muito brevemente superada, porque o caos vai se instalar sim, já está se instalando. Nós temos muitas notícias, de fato, de demissões, e em razão das demissões, a economia, por óbvio, é afetada e tem reflexos diretamente em todas as pessoas, uma situação extremamente preocupante que não é interesse de ninguém, nem das empresas, muito menos dos empregados perderem seus empregos. No que diz respeito à suspensão de contratos de trabalho, né, a suspensão temporária, não pagamento desses trabalhos, ou emprego sem remuneração, isso também é complicado de se fazer? Quando é que o trabalhador precisa estar atento, ou o empregador, a esse direito para ambos os lados? Também não é complicado. A ferramenta, segundo eu mencionei há pouco, é uma ferramenta relativamente simples. Empresas, pequeno, médio, microempresas, profissionais autônomos, desde que tenham seus empregados, podem lançar mão desse dispositivo, desta modalidade, deste benefício emergencial, como a própria medida provisória chama a atenção. E não é complicado, não. Existe uma forma de acesso bastante rápida e simples com o Ministério da Economia, que, cumpridos os requisitos legais,
disponibiliza o valor do benefício num prazo de 30 dias. Doutor Sigifroy, mesmo com essas oportunidades que o governo federal está disponibilizando para as empresas para tentar minimizar essa situação, há aqueles casos em que elas não suportam realmente porque não está entrando receita nenhuma e estão acabando pedindo falência. E aí como é que fica a questão dos funcionários nesses casos de falência? O senhor também já tem recebido casos assim no seu escritório? Ainda não chegamos ao ponto de as empresas solicitarem falência ou recuperação judicial. Isso é um negócio extremamente preocupante para todos nós. E também esperemos que não se chegue, que não cheguemos a tal ponto. Mas, como nós tocamos há pouco, o índice de demissões está crescendo cada vez mais. A quantidade de demissões está crescendo cada vez mais. Até porque nós temos um fator que é previsto nessa medida provisória, que visa proteger o empregado, mas também, por outro lado, traz um ônus maior para o patrão, para o empregador, que é a criação do Instituto de uma estabilidade provisória para o empregado. Isso significa dizer que, enquanto o empregado estiver recebendo benefício, quer em razão da suspensão, quer em razão da redução proporcional da jornada e do salário, ele não pode ser demitido, nem durante esse período, nem quando findar esse período, quando findar a calamidade, por um período igual ainda ao que ele recebeu. Portanto, ele tem uma estabilidade provisória dobrada, tanto no período que ele vai estar recebendo o benefício, como no mesmo período depois do fim da pandemia. E as empresas vão se ressentir disso, porque já estão enfrentando dificuldades muito sérias agora no que diz respeito à manutenção desses empregos. E serão obrigadas, por igual período, a manter esses empregos, sob pena de arcarem com multas e penalidades impostas também na medida provisória. Portanto, antes que aderir, as empresas estão refletindo muito se existe disponibilidade financeira para fazer essa adesão, mesmo que neste momento o governo federal esteja entrando com os recursos necessários, ou parte deles, e as empresas estão analisando tudo, que reflexos isso vai ter amanhã, na hora de levar a cabo, lançar-se mão desse benefício. Por isso que muitas empresas, ao invés de se utilizarem dos benefícios, estão optando agora, infelizmente, que não é a intenção de ninguém, como mencionamos, decidindo agora pelas demissões. Ao doutor Sigifroy Moreno, muito obrigado pela participação aqui conosco no Jornal do Piauí. Obrigado, doutor Sigifroy. Obrigado. Oi, Cláudia. Portanto, as regras que estão aí valendo para que possa preservar o máximo de empregos possíveis. Né? Pois é, muito triste, Joelson, porque acaba tendo uma grande quantidade de demissões, porque se a gente for olhar nas despesas de qualquer empresa, o que mais pesa é justamente a folha de pessoal. E por que isso? Porque não é apenas o salário que o funcionário recebe. Independente do salário, a empresa tem que pagar muitos encargos trabalhistas. Isso foi um peso sempre muito grande e impeditivo para o empreendedorismo. A gente sabe que são as empresas que fazem a economia funcionar, são as empresas que geram empregos, são as empresas que geram impostos. No entanto, de uma certa forma, elas são muito penalizadas porque os encargos sociais são altíssimos. Talvez se a gente tivesse um encargo social menor, se as empresas tivessem que pagar menos de encargos para cada salário que ela pague, talvez fosse possível até preservar mais empregos. Mas, infelizmente, essa é a realidade do Brasil. Essa reforma que a gente espera há anos que aconteça para fomentar o surgimento de novas empresas e novas contratações nunca saiu do papel e hoje estão elas engessadas no momento de extrema crise econômica, o que só dificulta a situação de empregadores e empregados.